Fala galera, aqui é o Avant e sejam bem-vindos a mais um vídeo de react de Animal Revolt Vert Simulator, onde eu reajo aos melhores e mais maneirões desafios com armadilhas. Começando com esse super desafio que só de olhar parece impossível. Começando com essa armadilha de triturar e depois esse monte de socão. Depois tem dois porcos. O T-Rex tem que atravessar tudo e chegar nos javalis. Eu só não entendi por que que tem dois. Vamos ver. Se ele passar dessa primeira, ele já é campeão. Cara, tira muito dano. E esse monte de soco aí, eu quero ver qual unidade vai conseguir passar, mano. Não tem como. Espinossauro, mostra que você é melhor que o T-Rex. Não, espinossauro, não é pra você enfiar a cabeça aí no triturador, mano. O espinossauro já foi com uma cabeça de ameba, já meteu a cabeça no meio do triturador. E já vai chegar com quase nada de vida para receber um monte de socão. Ó, ele morreu antes do T-Rex. Empate. Os dois caíram no mesmo lugar. Olha que legal, Hulk. Olha esse Hulk verdão maneirão aí. É novo, hein? Hulk, vamos ver. Mostra que você é melhor que os dinossauros. Nossa, cara. Ele tancou o triturador. Olha isso. O Hulk vai vencer. O Hulk é o Hulk. Ele é o cara. Ele é um monstro. É... Olha isso. Tira, mas o que tem embaixo? Cara, ele conseguiu escalar. Olha, tem mosquitos carnívoros, cara. Eu não acredito que essa armadilha dos mosquitos carnívoros parou o Hulk. Cara, olha a velocidade do Batman. Mano, que isso, que legal. Olha, mano, o Batman é melhor que o Hulk. Olha a velocidade. Passou. Não. Conseguiu passar o loucão. Caraca, velho, que Batman loucão. Ué, mas é o segundo javali que vale? Ele venceu. Mano, que bate. Olha que legal, tem personagens diferentes nesse daqui, mano. Esse daí é o Lava Golem. Eu acho que tem outro nome, comente aqui embaixo. Que legal, galera. Ó, deixa o like e se inscreva no canal se você curte essa série maneirona de react das armadilhas, das fases com armadilhas, dos desafios mais impossíveis do Animal Revolt Battle Simulator. E bora deixar 3 mil likes para eu continuar fazendo esses reacts maneirões. Esse Lava Golem... Ah, eu não acredito. O Hug Yug, cara. O Hug Yug, mano. No Animal Revolt. Hug Yug. Não, Hug Yug. Já bestiou já. Por que que você foi de cara no triturador? Ó, ele é bem tranquilão. Mas ele tanca bem os socos. Levou na nuca pra... Ah, caiu. Cara... A pior armadilha é a armadilha do buraco aí, ó. Porque daí as unidades não conseguem continuar o desafio. Próximo desafiante, o nosso amigão, o nosso pescoçudão. O pescoçudão vai se lascar. Por quê? Aí eu acho que ele vai até passar. Não vai. Cara, ele não vai passar nem do triturador. E se ele passar, o socão ali vai dar bem na cabeça dele. Ele vai conseguir passar do triturador, só que ele vai levar soco direto na boca, mano. Ele é o mais suscetível de perder. E se ele passar dos socos, ele cai ali, ó. Ele vai cair no abismo ali e vai ser eliminado pelos mosquitos carnívoros. Perdeu. Foi o que foi pior, o nosso pescoçudão. Próximo desafio, escape da boca do espino gigantesco. Olha aí, tem um macacão ali, hein? Tá, tem um espinossauro gigantesco e tem um super gorô. Caraca, que medo, hein, cara? Vamos ver quais unidades vão enfrentar o gorô e o espinossauro. Deixa o like e se inscreva no canal. Bora bater a meta de 3 mil likes pra eu continuar esses reacts. Já começou com o nosso T-Rex loucão sendo eliminado. Agora, o Batman desviou. Nosso espinossauro abraca o Batman com uma mordida só, né? Caiu em cima da cabeça do gorô. Nossa, o Gorô é muito forte, mano. Nossa, com um soco o Gorô eliminou o Batman. Esse Gorô tá tunado. Mano, olha a velocidade desse Dino. E o Cartoon Cat? É o Cartoon Cat? Ih, Cartoon Cat. É, né? O Batman, Cartoon Cat, sei lá, é uma mistura de um monte de bichinho junto. O Bonnie e o Boyfriend. Pegou o Bonnie, cortou ele. Nossa, explodiu. E o amigão aqui? Ih, amigão, você não enxerga, cara? Caiu? Coelhão? Carnificina e o amigão, hein? Caíram tudo, só sobrou o amigão. Levou. Primeiro a levar uma laminada bem na testa. Olha o caminhão, cara. Essa é nova, hein? Caminhão. Olha esse caminhão, mano. Que legal. Ó. Nossa, vai cair na cabeça do gorô.
Cara, olha a força do Goro. Pegou um caminhão e bicudou pra cima. Olha isso. Ó. Bob Esponja 1, Bob Esponja 2, Bob Esponja 3. Ó, o 2 já se lascou. Boa, cara. Pula. Deu na cabeça, ativou ele. Que isso? Virou a bunda pro Bob Esponja? Olha, ele é cegão. Levou. E agora? Ó, o Lula Molusco já foi eliminado. E agora temos o Bob Esponja 3. Que relou no Goro, cara. Não rela no Goro, cara. Não rela no Goro. Vocês têm que pular e não pode relar no Goro. Homem-Aranha. O chefão lá do Mario, né? Eu acho. Nossa, tá perdendo aquele... Corre! Não, cara, será que ninguém vai conseguir vencer esse desafio? Não é possível que ninguém vai conseguir vencer esse desafio. Nossa, olha os esqueletão, mano. Que isso, não deu nem graça. Olha que legal esse tigre. Um tigre, um boizão que já explodiu. O tigre caiu. E esse dinodino aí... Também foi eliminado. Nossa, tem umas unidades que não duram nada. Venom, Saitama e o Mickey. Agora sim, agora eu tô confiante, mano. Problema que tem umas unidades que perdem o equilíbrio. Lá, Saitama, besta. Agora o Mickey, se ele... Relou. Ativou o monstro, cara. Ativou o monstro Goro. Mas o monstro Goro morreu? Que isso? Passou. Mickey vai vencer. O Mickey é o primeiro vencedor. Oh, caramba, cara. Quem iria imaginar com que o Mickey ia vencer? E lagartão, que isso, cara? E lagartão, que isso, cara? Você não vai conseguir passar da porta? Ah, tá. Você ia... Morreu. Lagartão, vamos. E vai levar aí o espetada já. Na barriga. Isso mesmo, o espinossauro devora o lagartão. Isso aí, cara. Lagartão é um cozido. Que isso, mano. Que legal. Mano. Caraca, cara. Que caminhão massa. Levou. Mano, que explosão, hein. Eu jurava que aquele caminhão ia vencer. Ó, três super velozes, hein. Isso. Passa, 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 levou. Pulou e ativou o monstro. Passou. Nossa, conseguiu. Segundo campeão. Esse amigão, hein? Olha que legal. Vitória. Caraca, olha esse T-Rex doidão, mano. Levou no rabo. Passou. Nossa, mordeu. T-Rex misturado com espinossauro. Ih, amigão. Amigão. Godzilla? Godzilla tunadão modificado com mods. Nossa, ele vai eliminar todo mundo. E levou. Nossa. Ó. Siriqueijo, carinha do Roblox, o Dinodino e o Jacarezão do Five Nights at Freddy. Galera, bora pro próximo desafio. O nosso próximo desafio é um desafio muito rápido, porque ele tem apenas uma armadilha, a balista gigante. E vocês já conseguem ver, pelo nosso pescoçudão, que a balista é a mais forte de todas, velho. Que isso? Com uma flechada você elimina o pescoçudão e faz ele dar um mega do mortal? Eu quero ver qual dinossauro, qual animal vai conseguir. Cara, e se bobear... Ela vai atravessar mais de um. Que isso, cara? É muito mortal. Quero ver qual unidade vai conseguir chegar na balista e eliminar ela. Esse dino não dá também, cara. Dinos não conseguem. Eles são muito altos e dá certinho a visão da balista. Levou. E foi. Cara, esse desafio até agora é impossível. E uma flechada só elimina. Ó, bem no meio do nariz do T-Rex. Cara, eu acho que uma unidade vai conseguir vencer. Alguma unidade veloz consegue vencer. Oh, cara, os macacões são rápidos, hein? Um macacão vai conseguir bater? Não, cara. No ar. Nossa, quase pegou no ar. Gorgon. O Gorgon é rápido, mas não dá tempo.
Olha, vai chegar, vai chegar. Conseguiu! Boa, Gorgo! Era isso, a vida dela é super... muito pouca a vida dela. Então, a balista, ela tem que eliminar antes das unidades chegar. Se alguém chegar, ela perde. Levou. Mano, esses caras aí... não conseguem, eu acho, também. Olha, eles estão chegando! Vai chegar, um vai chegar, um vai chegar. Nossa, vai dar certinho. Bem no peito. Na boca, nossa. Esse levou bem na boca, mano. Ó, os Aquiles. Olha, ele defendeu, ele tem um escudo. Caraca, o Aquiles tem um escudo, mano. Vou conseguir vencer. Mano, os Aquiles mitaram, mas todos caíram igual os besta. Olha os rapidão. Não é o Velociraptor, mas é um tipo Velociraptor. É super rápido. Um pelo menos chega. Ih, mas eles resolveram frear? Que isso? Pula, cara. O que aconteceu que ele parou? E esses carinha? Nossa. Eles têm chance, cara. Olha, eles desviaram ainda. Galera, se finalizar, a gente vai pro próximo vídeo. Vitória, bora pro próximo desafio. Último desafio e não menos perigoso, o dos perfuradores automáticos. Mano, olha isso, cara. Olha essa caixota com perfuradores automáticos, mano. Quem vai escapar disso? Talvez esses amigões aí, ó. Cara, pula que você consegue. Pula que você consegue. Tem que ser alguma unidade que corre bastante e tem um super salto. Virou picadinho. Virou picadinho. Próximas unidades. Amigão do Minecraft e o Foxy. Olha, o Foxy ajudou o amigão do Minecraft. Vai ser vitória. Boa, moleque. Caraca. Um ajudou o outro e foi vitória, hein? Gostei dessa, velho. Silly Cage, o Bob Esponja e Lula Molusco. Foram tudo pro chão. O Lula Molusco vai se explodir. Ó, os espinhos não tira tanto, mas como é um monte de espinho, Kissimissi e o amigão do Among Us. Olha isso, a Kissimissi deu um chute no amigão do Among Us. Que legal, cara. Se uma unidade ajudar a outra, tem como vencer. Só que dessa vez ninguém venceu. Venceu, tá vivo. Among Us venceu. Minecrafts. Minecrafts, um zumbizão já se lascou. Pô, cara, você chegou do lado do porco e não conseguiu eliminar o porco. Galinha, carinha do Tebes e esse outro aí. Todos caíram na armadilha perfuradora. Todos, cara. Todos, todos. Que baita armadilha, hein? Alossauro deu um saltão. Conseguiu. Não. Só levantar a perna que você consegue. Boa, moleque. O moleque vai conseguir. Agora levanta com calma e morde o javali. Que isso, cara? Alossauro, você bugou, mano? Que isso? O que aconteceu com o Alossauro, cara? Vai chegar, ele vai chegar. Pegou. Derrubou o porco. Boa demais. Alossauro vencedor. Galera, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E bora bater a meta de 3 mil likes para eu continuar esses vídeos de react. 3 mil likes. E comente a nossa palavra secreta. Se você assistiu o vídeo até aqui... comente aqui embaixo nos comentários, armadilha de perfurar. Armadilha de perfurar é a nossa palavra secreta, porque o Goro foi pego pelas pernas e tá pendurado na armadilha de perfurar. Que situação que você ficou aí, hein, mano? Pescoçudão. Ó, cara, você tem tamanho, você tem que passar. Como que um dinossauro desse tamanho consegue tropeçar numa armadilha pequenininha dessa e perder, mano? Isso nada explica. Ó, esse voador aí tem que ir. Tigre voador. Não, só não cai junto. Caiu junto. Agora, quem fica vivo vence. Ele continuou vivo. Continuou vivo. Vitória do amigão. Carneficina gigantesco saltou. Deu um pulão. Conseguiu. Vai vencer. Agora, boa, moleque. Esse venceu bonito, hein? Só não... mas todos caem, né? Eles perdem o equilíbrio e todos caem. Vitória do Carneficina e não morreu no final. Saitama, vitória também. Deu um salto. Conseguiu, mas caiu. Besta. Besta, mas não vai morrer, ó.
não vai morrer. Mas só que também não chegou no porco, não venceu. Olha a formiga, formigona. Nossa, como que a formiga conseguiu? Nossa, a formiga teve a melhor vitória. Esse dino não conseguiu. E galera, seguinte, com o nosso espinossauro, eu vou ficando por aqui. Não conseguiu. Caramba, espinossauro, você é um besta, cara. Galera, seguinte, se você gostou desse vídeo valeirão, deixa o like, se inscreve no canal, bora bater a meta de 3 mil likes. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!